bisnevo sabia estas coisas todas. Minha irmã mais velha. Dizíamos, eu era pequena e ficava um bocado tudo. E como é que me custava escrever? E tenho cá tudo. Com 86 anos. Tenho. Nasci na era de 1925. A ver. Chamo-me Gracinda Navais. Nasci na era de 1925. E Nossa Senhora, aos pastorinhos, apareceu. A 3 de maio apareceu Maria, aos três pastorinhos na cova de Iria. A 3 de outubro fui o seu adeus, a Virgem Bendita subiu para o céu. E deu-me a minha terra, que minha mãe todo o dia não surgia de fato. Mas a gente. É preciso ter cabeça e a gente. Porque eu não tenho letras. É preciso tudo, sai da memória. Nossa Senhora do Leite, Nossa Senhora do Leite, ainda agora que cheguei, ainda agora que cheguei. Tantos anjos me acompanhem, tantos anjos me acompanhem, como de passadas dei, como de passadas dei. Nossa Senhora do Leite, Nossa Senhora do Leite, ela tem muita valia, ela tem muita valia. Ei, mais antiga, ei, mais antiga, que temos em Penha Garcia, que temos em Penha Garcia. Nossa Senhora do Leite, Nossa Senhora do Leite, ela tem o seu menino, ela tem o seu menino. Está a criá-lo ao peito, está a criá-lo ao peito, com todo amor e carinho, com todo amor e carinho. Nossa Senhora do Leite, Nossa Senhora do Leite, ó Virgem Santa tão linda, ó Virgem Santa tão linda. Chega a vossa nomeada, chega a vossa nomeada, à cidade de Coimbra, à cidade de Coimbra. Nossa Senhora do Leite, Nossa Senhora do Leite, não a posso esquecer, não a posso esquecer. À hora da minha morte, à hora da minha morte, ela me há de valer, ela me há de valer. Arrundas, um tocador de concertina, tocasse-me bem. Ai, esta noite sai a ronda, que a alegria de ir a trabalhar, estou em trabalho para que parem. Esta noite sai a ronda, ai, sai a ronda até de dia, ai, sai a ronda até de dia. Tarari, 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 tarari. Se eu for a rapaz solteiro, ai, se eu for a rapaz solteiro, ai, esta noite não dormia, ai, esta noite não dormia. Tarari, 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 tarari. O Plorinho, sabe onde é o Plorinho? Era o nosso cantinho de nascer. O pai que eu me namorava, saíamos dos bailos e eles iam a dar-nos as serenatas. Da minha porta, aqui nesta rua, rua, ai, aqui nesta rua, rua, ai, aqui neste recantinho, ai, aqui neste recantinho. Aqui bate o pombo à asa, ai, aqui bate o pombo à asa, ai, ali tem a roloninho, ai, ali tem a roloninho. Tarari, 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 tarari. Da minha porta à tua, ai, da minha porta à tua, ai, é um salto de uma cobra, ai, é um salto de uma cobra.
Ainda espero de chamar-te, ainda espero de chamar-te. Ai, a tua mãe, minha sogra. Ai, a tua mãe, minha sogra. Tarari, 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 tarari. Era o coro, cantava, tocava a concertina. Aquilo era uma alegria antigamente na nossa terra. O pobre trabalhador vive muito atormentado. Os tempos, os fatos, é impostor, e os senhores não têm arrelaixado. Um dia se apresentou numa casa de botica, onde havia gente rica. Falou desta ocupação, falou bem. Oh, parecia-me um cidadão, se eram ricos. Aquele homem cavador, com o seu fato da linda cor, boné, melhor sapato, é como o coelho do mato, o pobre trabalhador. Oh, tendo alaiado de seus priores, que a todos dá de comer. Disseram-lhes, anda o pobre a jazer ao frio e ao calor, gemendo com tanta dor, correndo-lhe o suor da testa. Qualquer dia de festas tem bons fatos a impostor. Juntou-se toda a oficialada, falando no seu vestuário, dizendo que o seu salário não chegava para nada. Não é o jornal deixada, que me traz tão asseado. É a cefa e o salgado, que o meu corpo se sujeita, o salgado era o suor. Com o meu corpo se sujeita para trazer a vida direita, vivo muito acalentado. Se trabalha muito é bruto, trabalha pouco é mandrião. Se é valente é resoluto, se é fraco é ligeiração. Se fala muito é aldrabão, se fala pouco é abonado. É de todos desprezados, já ninguém o trata bem. Tem bons fatos, é porque gostei, e os senhores não têm relaxado. Fui uns sapatos com um praio, oh que lindas alpargatas. Umas meias não baratas, já rotas no calcanhar. Fazia-me um belo andar, julguei-me filho del rei, as ceroulas que eu estriei emprestaram-me neste dia. Foi um dia de alegria, o dia que me casei. Com a calça ensovada, eu parecia um vivaço, com o meu cinto de baraço, de junco, canaveiras, de junco podre entrançado, com a jaqueta ensovada, com buraquinhos de lado. Já os ratos tinham andado a roer nessa fazenda, com o meu fato de encomenda e adubo preparado. Já me esqueci ao colete, tinha lindas amostras, tinha um remendo nas costas do forro do meu barrete, uma gravata cadete, confesso que a cortei, num trapo de pano cru. Falta que eu parei no dia que me casei. Chapéu de novo modelo, que a todos me deu que vissem. Eram curtos de cortiça, se não quis ir em cabelo. Desejavam gosto de vê-lo o dia do meu noivado. Aquilo era um sarilho, o meu fato deitava a abrir, tudo sujo e esfarrapado. Muito bem. Esta é a vida do pobre trabalhador, da miséria, miséria. Para lá uma veia, fica tudo na memória do que o avô sabe que estão a saber. E é verdade. E eu sei saber ler. Agora é a história da República. Agora vou contar a história da República. Fui alfentada pelo meu avô, em 1910. O meu avô tinha os filhos em Lisboa e anotou estas coisas todas, todos os pontos da República, para a vida dos filhos e para o que estava a passar em 1910. Em 1910, dentro da nossa nação, a 5 de outubro bem vês, foi o dia da aclamação, no poleiro português, há galos e frangos e pitas, não estão fazendo mal sendo pessoas tão ricas. Essas pessoas tão bonitas estão papando lá a monarquia. Aqueles galos, frangos e pitas, 3 contos de réis por dia, ou do Manuel II. Aquele frango não podia cantar como já cantou. Pois que o papo encheu, bateu as asas e voou. Ele fugiu e abalou. Era pouco valentão. Ele logo desmaiou com medo da revolução. Foi o gato e o tourão. E o fez fugir do ninho. Mas ninguém me diga que não, que era inocente o franguinho, era novo. Era o do Manuel II. Mas dizem que fugiu sozinho. O Dario automóvel borrado, mas agora coitadinho já estará despatriado, já não houve nada. Fugi bem mal preparado para não cair na lousa. Quem dizem que foi o culpado? Foi o senhor Teixeira de Sousa. Houve ali uma grande coisa, não haver gente resoluta, não haver uma qualquer coisa entre tanto filha da puta. Foi uma coisa boiada, deixar entrar a República. Alguns tiveram a culpa, outros perderam a vida. Houve muito desta fruta, da rotunda até à avenida. Tanta gente morta e ferida. Quais seriam os causadores? Foram as tropas da avenida e do mar os 2 cruzadores. Tanta gente dos seus dores.
homens e muitas senhoras, por causa dos cruzadores e das balas metralhadoras. Oh, rapaz, tu não foras o artilheiro Pimpão, que apontaste já até essa altura, bateste de restauração. Deves de ganhar galão, ir para casa a passear, pois do dinheiro na mão temos de o gastar. Portugal vai se arrastar. Todos querem ir ao trono, está vendo? Nenhum sabem governar, é uma casa sem dono. Isto é um desabono, isto é todos os anos. Vamos a ver se dá o som, o chefe dos republicanos. Vamos a ver se dá o som daquele para lá irmos nós outra vez. Dizem que vão fazer engano e vão ser mais de 1000. Escutai, meus manos, é então a guerra civil. Dizem que vão para o que viram, onde nunca estiveram. Vamos a ver se são tão vistos que faltam ao que prometeram. Agora fala mesmo. Os meus filhos aprenderam no povo de Penha Garcia. Onde eles o colocaram foi numa escritaria. Tenho outro na companhia elétrica. Condutor com alegria, quebra os bilhetes à reta. Tenho outro que é mais poeta. Primeiro cabo da guarda fiscal. Sempre tenho que estar alerta para nada ficar mal. Estou no reino de Portugal, com mulheres e filhos em Lisboa. Não se devem portar mal que vêm de família boa. Isto foi notado à toa, sem me darem informação. Isto é coisa e é boa se me dessem a lição. Se lá fosse a revolução, durante todo este tempo, eu tinha a satisfação de ver se fazer um centro. Se lá estivesse algum tempo, levaria tudo bem versado. Mas já não tenho talento de ter tudo por acabado. Desculpe, todo homem honrado. Peço perdão dos meus enganos, que eu não quero ser castigado pelas mãos dos republicanos. Tanta gente ali ao lado, deixar entrar a República, foi para lá assim bombardeado. Esta. São 100 pontos. E é que os digo depressa. Mas são 100 pontos. Adeus, ó Penha Garcia. Ai, adeus, ó Penha Garcia. Vai logo ali à entrada. Logo ali à entrada. Onde está a rosa branca? Ai, onde está a rosa branca? Oh, Pedro, outra encarnada. Oh, Pedro, outra encarnada.
Espera aí, que agora não me vejo. Não, pois, também é não. É esse, é. É esse, é esse. E azeitona galeguinha, ora a Deus, não acalmem os pardais. Calmem-me até duas, ora a Deus, comem três, não querem mais. E azeitona galeguinha, ora a Deus, deita o azeite amarelo e alumia todo o ano. Ora a Deus, a senhora do castelo. Senhora do Castelo. Chamo-me Maria Navais Pascoal, fiz 79 anos, dia 20 de Abril. Mais conhecida por Navagem Penha Garcia e por todos os lados, o nome dele. Trabalhei muito por aqui e por ali, era até Navagem, era Navagem, era assim. E depois, esta música é assim, eu aprendi estas músicas todas a trabalhar no campo. Trabalhei muito desde novinha, dos 11 anos, comecei a trabalhar, com se tinha a cabeça, com as coisas para comer. E pronto, e aprendi. Eu não há quase música nenhuma que eu não saiba, ou até nenhuma, só que algumas a gente já, se não as traz tanto à prova, a gente vai se esquecendo. Depois, o primeiro adufe que tive, fiz-o eu, à minha maneira, fiz-o eu. E pronto, mas depois deslizei daquele adufe que não estava bem feito e comprei um adufe, nunca mais deixei de tocar. E faz-me muito bem. Faz-me muito bem, porque a gente, quem é que não tem problemas na vida? Toda a gente tem uns problemazinhos, ou maiores ou mais pequenos. Mas isto alivia muita gente. Eu, enquanto lá estou, eu esqueço-me de tudo. Faz-me muito bem, gosto. Enquanto eu puder. Sou Idalina Gameiro, sou natural aqui de Penha Garcia, nasci cá, vivo cá e gosto muito, muito de viver aqui. É uma terra pequenina. Fica assim numa encosta e é muito, muito agradável. A primeira vez que eu toquei adufe foi quando houve aquele grupo grande que a gente concorreu ao Guinness do adufe. E aí foi a primeira vez que eu toquei no adufe. Mas pedi ajuda, não é? Porque eu gostava mesmo de saber tocar, para já tinha uma avó materna que tocava muito, muito bem. Ela ainda tocou várias vezes e foi filmada e gravada bastantes vezes com a tia Catarina Chitas. Como é que se chamava a tua avó? Antónia Rascoa. E pronto, se calhar eu terei um dedo ou uma costela que vem daí, talvez. A minha mãe também cantava e também fazia parte do grupo do rancho, cá de Penha Garcia, já há vários anos. Agora já não, pronto. E eu sempre gostei destes cantares, destas cantigas, sempre me chamou a atenção. Os versos que eles faziam, por vezes que eram baseados em coisas reais, vá, em histórias reais. E pronto, isto tem que nascer com a gente. Porque não é assim de hoje para amanhã que se aprende a cantar ou a tocar. Isto tem que nascer com a gente, tem que ser uma vontade. Foi muito difícil eu aprender a tocar o adufe. Como eu vim pedir ajuda à Tina Vais, na altura que a gente começou a entrar aí no grupo, que agora faço parte do rancho e faço parte do grupo da Dufes, e por vezes canto sozinha, não é? Isto é tudo aqui uma mistura.
E claro, eu pedi-lhe ajuda, Cintina Baix. Eu não estou aqui muito bem a entrar aqui no tom. Não sei muito bem movimentar as mãos, como é que é de fazer. E então ela deu-me assim umas luzes. E eu vim à casa dela. E ela disse-me, olha, Lina, tocas assim. Epá, mas eu fui para casa tão desanimada. E disse, epá, não, eu não sei. Disse para o meu marido, olha, eu não vou desistir porque eu não consigo. E na altura, quando ela andava, acho que foi no décimo ano, ele fez parte de um teatro onde tinham que tocar o adufe. Esta mesma senhora, a Tina Baix, deu-lhe umas luzes naquele ano, pronto, e ele aprendeu mais ou menos a tocar o adufe. Bem, a gente estávamos os dois a conversar em casa e ele diz-me assim, deixa cá ver o adufe. O adufe tocas assim, a mão esquerda bate desencontrado da direita. Tu bates as duas ao mesmo tempo, não pode ser assim. Pronto, eu agarrei o adufe e parece que foi uma fotografia que tirei às mãos dele. Daí com a continuação, e que eu raramente até toco, não é? Porque eu tenho uma vida muito ocupada e não tenho tempo. Se eu não gostasse mesmo realmente, eu desistia porque, pronto, tenho uma vida muito presa. E nestes grupos, nestes cantares, nestes toques, normalmente é tudo pessoas de mais idade. Tudo acima dos 50, 60 anos. E eu ainda não tenho 40. Por isso é que eu digo, é preciso ter gosto. E para levar isto à frente. E eu gosto mesmo. Eu não me esforço a fazer o que estou a fazer. Por isso acho que sim, deve ir avante. Agora depende da opinião das pessoas. Eu também, eu não me vejo a mim própria, não é? Eu vou pelo que as pessoas me dizem, pelo que me chamam para fazer. E depois avalio o meu trabalho. Há três maneiras de tocar, sim, há três maneiras de tocar. São estas três maneiras só. O senhor do Almertão é uma, é só. Depois já há a senhora da póvoa, a senhora do leite, a senhora da azenha, que já é tudo o mesmo tom. É este a Virgem da Consolação. A senhora da azenha, a gente às vezes acelera um bocadinho mais, se quer, mas se não também é este. É assim, temos três batidas. Também cantava esta música noutro tema diferente, noutra música, que também fica muito bonito, que é corta minha face, corta, ai por esse pão pilarinho, corta minha face, corta. Quem ama?
estes versos todos, está tudo escrito em papéis, para a gente saber onde vai, porque nós de antes era assim, cantávamos ao calha. Tanto vinha um verso, como vinha outro, pronto. Pois era, o que vinha à cabeça era que cantava. Era no campo, no trabalho, era ao calha. Agora, temos um rigor sim, quer dizer, é aquele verso, e é outro, e temos, pronto, puseram nos papéis e a gente... Eu canto-os de cabeça, por exemplo, lá é a dona de um ponto, que às vezes, assim, mas canto-os de cabeça, mas se não for o caso, temos nos papéis, nos perdem, nos vão a perder, estes versos todos que a gente... Sim, temos tudo. E eu sei tantos, Sr. Paulo, se eu estivesse um dia e uma noite, não acabava. Destes quatro pontos, tantos. É assim, se eu comecei há 2 anos para cá, não é? Dentro deste grupo, se nós temos vás escritas mesmo, ao pormenor, 80 e poucas músicas, eu praticamente sei as de cabeça, quanto mais estas senhoras de idade, claro. Mas eu tenho escrito, não é? Nenhum. Para conseguir decorar, e elas têm tudo na cabeça. Eu não há verso nenhum que eu não saiba destes quatro pontos que andavam de antes, eu acho que não há nenhum que eu não saiba. Às vezes lá me passo-me de ideia, depois quando me vem a ideia, ah, este aqui também era, mas... Normalmente, eu aprendia quadras, chamámos quadras, são recolhas. Eu aprendia quadras de 18 versos, cada verso de 6 pontos, e tenho-os todos na cabeça ainda. E azeitona galeguinha, ora a Deus, deitou o azeite mais claro. Pronto, isto são algumas das que eu gosto mesmo, pronto. Há muitas, mas são todas cantadas assim, mais ou menos neste tom de voz e neste ritmo. São as músicas que eu mais aprecio e que hoje em dia já praticamente ninguém as canta. É mais música da real, é mais animadas, é mais vivas. É verdade, estas músicas é preciso gostar, não é? Por exemplo, a Tia Catarina Chitas. Eu tenho vários CDs dela, tenho vários registros dela. Há certas músicas que ela canta, não é? Por exemplo, certas letras que ela canta na mesma música. E então a gente fez ali uma escolha de certas quadras para introduzir na mesma música, todas a conjugar umas com as outras. Mas é neste tom de voz, é neste ritmo... Tu deves ter um dedo da tua avó, ou uma costela, ou qualquer coisa. Talvez isto... Sim. Deve haver aqui qualquer coisa, porque a pessoa, quando há uma pessoa de família que... Há que não. Há pessoas da família que nunca... Mas há outras que lá vão e sim. E sai só ser... Eu também era como meu pai. Meu pai também era um cantador que sabia tudo para ali e para lá. E eu também fui como outros. Mais ou menos. Algumas coisas, não é? Há muita coisa que se perde. Não é? A gente faz, por exemplo, quando é a música do Pompleirinho, a gente tenta fazer uma demonstração da ceifa, não é? Porque ela fala tudo do que é o ceifar. Coisa que agora, esta geração mais nova, o que é ceifa? O que é malha? O que é essas coisas, não é? Não estão muito dentro disto. E é normal, porque isso já tudo acabou. Então a gente está a fazer uma pequena demonstração, a levantar essas coisas todas, para não se perder. Eu chamo Maria Alice Rodrigues Mendes. Vou fazer 85 anos, para o mês que vem, se lá chegar. Portanto, já passei por muito aqui na Terra, e por muitos trabalhos e muitas privações. Já me passou muita coisa pela mão também. Mas agora também as coisas vão se esquecendo. Achava bem que alguém tomasse conta deste trabalho. Eu sou a Prudência Bernardo Marques. Quase que nasci no forno.
que a minha mãe era forneira e a minha avó também. E eu depois só vim já mais tarde, já tinha 40 e poucos anos quando para aqui vim a amassar, mas já sabia, mas a minha irmã sabia mais que eu, porque já tinha estado de forneira, no de forno. Ela depois forneava e amassávamos as duas. Ou depois ela forneava o pão, e estava a fazer o pão, fazia as bicas e ela tratava do forno e eu fazia daquilo tudo. Portanto, foi assim que começamos a trabalhar aqui. Estivemos aqui 16 anos, todos os dias a levantar às 2 da manhã. E havia, nas sextas-feiras não nos deitávamos. Vínhamos à noite, até o outro dia ao sábado, que era já à noite, mas a gente cozia todos os dias aqui. Cozíamos, pronto, era comunitário, era para quem queria. E vinham as senhoras a cozer, tanto a tia Alice, como as outras padeiras que havia, como as senhoras que amassavam, às vezes vinham cá amassar. E outras vezes amassavam em casa e traziam o tabuleiro à cabeça, que vinham a cozer o pão aqui. Portanto, nós estávamos a cozer para vender. E as senhoras vinham a cozer e davam um pão, ou pagavam um tanto por cada pão que coziam, por causa da gente pôr o trabalho e a lenha. Era assim. Eu sou Ana, sou natural de Lisboa. O meu avô materno nasceu aqui em Penha Garcia. Tive a minha vida toda em Lisboa a estudar e a viver. Surgiu a oportunidade de fazer um estágio profissional para a Irenha e vim fazer. Depois do estágio já não consegui largar para a Penha Garcia e cá me fixei. Trouxe depois a minha mãe atrás comigo. As oportunidades de emprego eram um pouco fracas e então teve que dar a volta à vida. E agarrámos o forno comunitário que estava fechado e que é muito importante que esteja aberto para mantermos a tradição e para ser um ponto de atração turística ao turismo que aqui passa e assim conseguiremos divulgar tudo, as tradições, os usos, os costumes, todos os produtos regionais, essas coisas todas. E tivemos estas senhoras, a tia Alice e a tia Prudência, cada uma da sua área, uma mais dedicada ao pão, a outra mais dedicada aos doces, mas depois tudo junto é a receita completa, que nos ensinaram, que passaram muitas noites sem dormir, preocupadas com o que é que as meninas andavam para lá fazer e como é que as coisas iam sair. E tiveram, têm sido fundamentais nesta nossa etapa. Eu sou já uma pessoa bastante velha, ainda estou metida aqui nestes trabalhos. Né? Isto não é assim muito para mim. Eu gostava de passar às pessoas mais novas, para que elas aprendessem a trabalhar e nestas coisas todas aqui nas nossas terras, porque estão muito sós, muito sozinhas, fugidas para as cidades. E então este meio está muito só, ninguém faz parte destas coisas. Vão às padarias, vão onde há bolos já feitos, as coisas todas. A maior parte das pessoas nem sabem como as coisas são feitas, nem de onde vêm praticamente. E é assim. Nós fazíamos pão, fazíamos bicas, também já vínhamos já com a coisa quase de pequenas, a vermos aquilo. Começamos assim a trabalhar, agora depois, como devesse ir, a minha irmã disse que já cá não ficava sozinha. Fomos embora. Ou depois agora, estas senhoras vieram de Lisboa, queriam vir para o forno, e pediram-me se eu podia ensinar, e a ensinar o que sabia. Amassar, pôr a água, pôr o sal, tudo que era à medida. Está a menina a amassar. Agora ela já sabe, daqui a pouco já foi muito bem. É. Portanto, ela amassa o pão e a mãe amassa os bolos e forneia ao forno. E foi assim que começámos nós a trabalhar aqui e a ensinar. É assim, querida. E fazíamos muitas coisas. Tínhamos horta quando aqui estávamos. E onde tratávamos da horta, tínhamos batatas, tínhamos feijão, tínhamos cebolas, tínhamos lá tudo. Tínhamos que ir trabalhar. Acabávamos aqui a trabalhar e íamos para a horta. No fim de casa íamos à vez. Uma vez ia a minha irmã para dela. E eu dizia, eita, pá, outra. Estávamos as duas, não tínhamos aqui mais ninguém. E às vezes ainda pedíamos às senhoras se cá podiam ficar um bocadinho. Não sei se até ali se cá chegou a ficar alguma vez. Às vezes também. Mas também da cá chegou. Nós ainda tinha mercadoria para vender. Da cá tínhamos e ela ficava cá. Pode ali, se quer ficar aqui um bocadinho. Ela disse, então vai lá, vai saber aqui, fica um bocadinho. Foi assim a vida e não queríamos que isto acabasse. Ainda é bom que agora as pessoas novas venham, porque eu também já tenho 71 anos. Já são assim a modo muitos aninhos, mas são tantos como a tia Alice. Mas é assim, se não ia não chamar de tia Alice, chamava de Alice. É a mesma coisa. Agora está assim,
o fundo todo com esse palho. Porque o som já está tudo quentinho. Agora está a aquecer o chão. É muito difícil. Porque, apesar de eu ter uma perna em Penha Garcia, sou considerada uma turista. E o forno estava fechado e ninguém, é tal coisa que estávamos a falar, trabalho há, mas ninguém quer trabalhar. Nós agarramos o forno, mas têm-nos feito a vida no inferno, as pessoas de cá. Não, pronto, é claro que há salvas exceções e ainda bem que as há, porque são estas pessoas que nos dão força para continuarmos e vivermos um dia de cada vez. Porque é assim, porque já é uma profissão que tem um grande desgaste físico e psicológico, não é? Porque são as horas que estamos, o desgaste de estar a amassar não sei quantos quilos de farinha à mão, quer dizer, claro que é muito bom, só que é preciso ter muita força para conseguir aguentar isto. Tive pena destas senhoras que eram lá de Lisboa, quase, enfim, tive pena delas. E vim para aqui, como não sabiam nada, não tinham visto nada. Por exemplo, eu nasci na Mozente, à roda da macera. A minha mãe amassava e eu, pequenita, comecei também logo lá a amassar. E a gente ia aprendendo. A minha mãe fazia os bolos para casa e fazia para os casamentos. E fui-me metendo também, metendo. E até que a gente chegou até um limite. A gente está a trabalhar muitos anos com o forno e às vezes também não saem as coisas como a gente quer, pão. Porque o forno, às vezes, sei lá, parece que varei. A gente pensa que está frio e está quente, e depois pensa que está quente e está frio. Engana também. Engana muita vez, é assim, eu estou brilhando. Quando eu estava ali a aquecer, é para amassar o pão e as bicas, porque tanto o pão como as bicas amassam sempre quando quente, que é para levedar também mais rápido. Já estamos cá há 4 meses, há coisas que já acertámos, mas ainda há outras que ainda não estão afinadas. E que, ok, já estamos independentes, não é? As nossas professoras vêm cá ver o estado da coisa, se ficou bom, se não ficou. Se é preciso ralhar, puxam-nos as orelhas e é mesmo assim, se a cor ficou bonita, se não ficou, se está cozido, se não está cozido, essas coisas todas. Mas já não têm aquela preocupação de vir logo cedo connosco para começar desde o início, porque isso nós já estamos treinadas e já estamos aptas. Agora ainda há coisas que é preciso afinar e é normal que em 4 meses já... Muito já nós estamos a fazer, muito avançámos, como elas nos dizem. Como vêem, isto tem que ser assim, um trabalho dividido por secções, não é? Há quem se encarrega ali só do forno, outra parte das massas, pão dos bolos, tem que ser isso tudo dividido. Tia Adelaide, que acho que já tinha o dom de conseguir fazer, chegava ao forno tudo. E fazia tudo, punha logo a lenha no forno, punha logo o forno a arder. Depois vinha logo tratar da massa do pão e depois mais tarde é que já vinha as irmãs e as davam já com as bicas e depois já pôr o pão no forno. Mas ela sozinha já tinha uma prática em que sozinha dava conta disto tudo. Só que a diferença entre elas e nós é que nós fazemos mais variedade de bolos que elas fazem, que elas faziam. Porque elas antigamente se enchiam só os bolos de leite, só os bolos de centeio e o pão. Faziam também, era pão de centeio, que aqui ainda não fazemos. Porque o pão de centeio, a massa de centeio, farinha, quando estamos a amassar, é muito pegajosa. Portanto, já temos que ter uma grande prática na farinha de trigo, então depois queremos amassar a farinha de centeio. E admilha um pouquinho, mas não tanto. Não tanto. Estas senhoras vêm aqui, cozem. E vende. E antigamente, tanto este forno, que havia cá vários, não é só este, havia vários fornos. Toda a gente do povo cozia. Portanto, o forno estava apto a trabalhar para a freguesia. Para todas as pessoas que tivessem vindo a cozer. Umas coziam cá no forno, embora serem pequenos, mas às vezes amassavam cá. E outras coziam nas suas casas e levavam os tabuleiros para o forno. A forneira lá orientava já o forno e já cortava aqui, até quando chegava, pronto, o forno era preparado, varria-se o forno, metia-se o pão, cozia-se o pão. E então, depois então pagava-se, como diz a prudência, dava-se apoia, a gente dava um pão do tabuleiro, um pão em condições, porque, e esse pão, as forneiras tinham que dar metade ao dono do forno, porque o dono do forno punha o macho e punha a comida,
Punha só, como é que era o transporte? Pois. E o forneiro punha o trabalho, e o forneiro, o marido tinha que ir a buscar a lenha, sabes aonde? De verão ou de inverno, e essas coisas todas. E, portanto, o Fortes aqui na Freguesia trabalhavam assim neste sistema. Era para toda a gente cozia, porque antigamente, sim, quando coziam, ainda tinham um pão ou dois. Ah, vamos a cozer que ainda temos um pão para assentar o que cozemos hoje, que era para nos comer tanto. Para durar mais, hoje não, hoje querem só o pão do dia. Pronto, acho que é uma burguesia a toda a gente. Mas antigamente não, antigamente não. A gente quando amassava, quando cozia, ainda tinha dois pães, pelo menos, para ir assentando o que se cozia nesse dia, para depois partir no meio da semana, até ela, onde é que eu terminasse. Quem era mais muita gente, cozia meia faneca. Sim, então, depois cada qual cozia a sua, que a sua medida. E ir pequenina, com brachadinho de lã, ir levar para elas aquecerem a água. Não, mas nós cozíamos sempre. Tínhamos que levar a lã. Minha mãe cozia sempre para elas aquecerem a água. E antigamente cá, mas cozia era muito sentido. Lá a água. O trigo era, disse que era só para os ricos e para os doentes. Ah, uma pessoa está doente, está a trigo. Era quando já estava a calhar quase a partir. Mas aqui gastávamos mais, era centeio, aqui a nossa zona criava-se cá mais centeio que trigo. Sempre ali para baixo, aquelas zonas que já há mais trigo. Mas aqui a nossa zona era mais para centeio. Mas um centeio arranjadinho também era bom. Com os espanhóis, quando foi na guerra de Espanha, antes da guerra, os espanhóis diziam que os portugueses que comiam bosta. E quando eles tiveram a guerra civil, era aqui que vinham bater às portas para a gente matar a fome. Não. Sim, o espanhol aqui, na zona da Extremadura, eles conhecem já muito bem o nosso pão. Conhecem muito bem o nosso pão. E até, já, a palavra deles. Já a palavra deles é. Tienes pão de trigo? Pão de trigo? Pão de trigo? Eles até podem querer só um pão pequenino, mas se houver pão grande, é o que há. Eles levam pão de trigo, pão de trigo. Porque muitos ainda se lembram e vinham aqui ao forno quando ele estava aberto. E portanto, voltar, agora como sabem que reabriu, é sempre pão de trigo e depois atrás do pão de trigo são os dulces. Os borrachos. Os borrachos são. Os borrachos para eles são a prioridade. Íamos ganhando para comer. Íamos ganhando para mesmo que já quando a minha mãe lá estava, que era só forneira, forneava. O meu pai ia ficar lá, né? Ali e ela ganhava para comer. Nós éramos 8 irmãos. E meu pai e minha mãe éramos 10. Um pão era para uma vez. Quando a refeição era um bocadinho a cada um, eram 10 bocados. Neste momento estamos a fazer uma vassourinha para varrermos o forno. Com as chamadas nossas amigas charas. Pode-se fazer charas ou estevas. É igual. Não dão o espaço que se quer. É preciso dar tempo ao tempo. Por exemplo, um dia de invernia ao forno, só acho quando eu quero. É. E a pessoa podia prometer a alguém que, ah, queremos pão cozido às tantas horas. Ah, está bem, está bem. E eu digo, cuidado, vocês façam as coisas com avanço. Porque senão podem ficar a zero. Porque às vezes o forno pode espregar a partida. Não ardi? E tudo mais. Por isso pode ser muitas vezes, já tem acontecido várias vezes. Queres luz? Uhum. Queres? Não, está tudo tranquilo. A coroa sobe e depois também tem a particularidade que ajuda a comer mais pressa, então sem cortes comer mais tempo. Fazem um corte em forma de quê? Os quadros que é típico de Penha Garcia, fazemos a cruz. Um Penha Garcia tem esses cortes, não é? E então é assim, quando há espaço, as pessoas quando querem, que deem, umas horas passam, mas quando abres meia hora ou duas, se faz fazer, não aceita essas coisas todas, porque às vezes podem estragar, né? E as pessoas depois não quererem. Depois é aborrecido.
Porque tudo tem o seu tempo. É, pode. Tudo tem o seu tempo. Não é como a gente chegar aqui e fazer de baixo. É da Irânia. Por exemplo, o pão. Para fazer o pão, para vender o forno. Mas vinha aí uma pessoa, ai, quero um pão, para as tantas horas, para uma hora, daqui para uma hora que já sei. Não se pode aceitar. Porque é preciso amassar, é preciso levedar, é preciso o forno arder, é preciso o fazê-lo e tudo mais. E depois é que vai para o forno e cozer. Porque se é tudo à pressa, fica tudo ao trabalho. Mas o pão. Toque mais duro. Estes estão cozidos. Mas este. Não está muito cru, mas ainda convém mais um bocadinho para ficar no ponto. Isto faz parte da pessoa que está já dentro da profissão, com muito tempo, já está escaldada. E os caldões é que fazem a gente esperta. Os caldões fazem aprender. Os mesmos é que dizem.